Nós vimos, no começo dos nossos estudos musicais, que a música, ela tem os elementos. A melodia é através dos sons sucessivos e a harmonia é através dos sons simultâneos. Então você vai ver que, para os intervalos melódicos e harmônicos, a lógica é a mesma. Vou colocar aqui um exemplo de intervalo melódico. Lembrando que o intervalo é a distância entre uma nota e outra, entre um som e outro. Então vamos colocar aqui um intervalo melódico. Vou colocar aqui a nota Dó e a nota Sol. Então esse é um intervalo melódico porque apresenta notas sucessivas, melódico, uma nota após a outra. Então veio primeiro a nota Dó e depois a nota Sol. Então é um intervalo melódico. Também eu falei aqui em outros posts que é um intervalo disjunto nessa situação, né? Então aí nós temos um intervalo melódico. Esse é o nosso assunto. Então, por exemplo, eu vou colocar aqui uma nota Ré e uma nota Sol. Intervalo melódico, independente da figura. Intervalo melódico. Por quê? São notas sucessivas, uma após a outra. Então, agora eu vou mostrar para vocês um exemplo de intervalos harmônicos. Então, eu vou colocar aqui uma nota Dó e uma nota Mi e uma nota Sol, uma nota Sol, uma nota Dó. Uma nota Dó e uma nota Mi. Repare que esses grupinhos aí é uma em cima da outra, né? A gente lembra da harmonia que a gente aprendeu logo no início, que a gente estava estudando a música. Aqui é um intervalo harmônico entre essas notas. A classificação numérica, ela é feita da seguinte forma. Você conta aqui do Dó para o Mi, nós temos três notas: Dó, Ré, Mi. Então é uma terça. Só que aqui está num formato de intervalo harmônico. Então se fosse, por exemplo, aqui, ó, do Dó para o Mi, esse Dó e Mi aqui, ó, aí já é um intervalo melódico, porque as notas estão sucessivas. Então nesse exemplo aqui nós temos o Mi e o Dó, né? Se você for ouvir, ó. Então são executadas simultaneamente. Então, intervalo harmônico, as notas são executadas simultaneamente. E no melódico, são executadas sucessivamente. Então, é isso que eu gostaria de falar nesse vídeo. Só para exemplificar o que eu já falei no post, o que eu já escrevi lá, né? Então, eu trouxe esse vídeo somente para reforçar esse conhecimento. Super importante aí os intervalos melódicos e harmônicos. Continue acompanhando aqui no site os vídeos. Continue firme nos estudos musicais e Deus te abençoe.